Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje venho trazendo aqui, para mostrar para vocês se vale a pena a gente comprar som em loja de avarias. Estou com esses dois modelinhos aqui, vou analisar um deles, nunca foi mexido. São som novos, que dá defeito nas lojas, né? Aí vai para a loja de avaria. Vou analisar esse aqui, vou dar esse aqui. Vendo aqui, ele veio sem a bateria, sem a tampinha. Porém, está intacto, nunca foi mexido. Esse aqui é um dos modelos que eu estou trazendo, né? As lojas têm vários modelos. Através disso aqui eu mostro para vocês se vale a pena ou não estar adquirindo isso aqui, porque o preço é muito em conta e às vezes vale muito a pena comprar, né? Vamos ver se é o caso desse aqui. Vem comigo pro vídeo que a gente vai ver agora. Hold me close till I get up. Time is barely. Pronto, meus amigos, aqui com o som já aberto, eu vou desconectar aqui o fio do alto-falante e o fiozinho da antena, certo? Nós vamos ver aqui a plaquinha, né? Estou aqui com a fonte de 9 volts, vou conectar aqui para a gente ver se ele liga, né? Ligou, vou pegar a caixinha aqui novamente, vou conectar aqui o fio do alto-falante e vamos ver se tem áudio. Ó, sai som nenhum. Vamos fazer aqui primeiro, desconectar aqui de novo, né? Vamos ver se o alto-falante tá bom. O alto-falante tá bom. Então, provavelmente aqui o problema desse som aqui é a saída de áudio. Nós vamos abrir aqui. Que normalmente, na maioria das vezes, esse som de loja de avaria, os defeitos são mais esses mesmo. Saída queimada. Então, pessoal, a gente está interagindo aqui, Se você gosta do nosso conteúdo, deixa o like nos nossos vídeos. Quem não for inscrito, está assistindo esse vídeo, se inscreve no nosso canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, também deixa sua mensagenzinha lá, que a gente vai trazer também outros modelos, né? Se vocês gostarem disso aqui, tem outros modelos também que vem de loja de avaria, que a gente traz também para cá. Porque se aí na cidade de vocês também, vocês tiver esse tipo de loja, você já aproveita também, né? E pode até comprar para uso, ou para consertar e vender também. Ó, saída de som é essa daqui, Aí o que é que eu vou fazer aqui, Esse fiozinho que eu desconectei aqui é o que liga a chavezinha, né? E liga e desliga. Vou conectar ele aqui de novo, vou alimentar aqui. E vamos ver se está chegando voltagem na saída. Se tiver chegando voltagem e não tiver tocando é porque ela estava queimada, né? Ver se não está chegando. Tá zero, não tem voltagem nenhuma. Aqui, fazer um teste rapidinho, deixa eu ver esse capacitorzinho aqui. Também nada. E o pino da bateria. Não está chegando voltagem aqui, dos capacitores. O que é que nós vamos fazer para fazer esse teste aí rapidinho para vocês?
Eu vou soldar rapidinho aqui. Pegar esse positivo que está entrando aqui da fonte. E vou colocar no pezinho daquele capacitor lá. O pino positivo para ver se ele vai armar. Cadê o fiozinho positivo aqui? Essa perninha aqui, ó. Vou testar aqui agora. Já chegou a voltagem. Vamos tocar o alto-falante agora pra gente ver, né? Realmente a saída tá em curto. Por isso que não tá chegando voltagem nenhuma aqui. Nós vamos fazer agora é a remoção dessa saída. Vou remover aqui e já volto para mostrar a vocês. Pronto, pessoal, já removi aqui a saída de som. Vou fazer o mesmo processo de novo aqui, o conectorzinho da chave de desliga. Vou colocar aqui de novo o carregador. E vamos ver se agora tem voltagem nesses capacitores, né? Ó, já chegou a voltagem, ou seja, a saída em curto estava interrompendo e chegar a voltagem aqui. Já mostrei em outros vídeos que eu não troco mais essas saídas. Nenhuma eu procuro mais. Eu agora adapto uma plaquinha dessa aqui. Essa daqui trabalha muito bem em 9 volts, né, que é a voltagem que esse som trabalha. Ela é estéreo, nós só vamos utilizar um canalzinho aqui, ó, que ela só tem um alto-falante. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que faz a ligação. Estou utilizando só essa partezinha aqui para ficar tudo bem às claras para vocês, né? Tem a marcação tudo direitinho aqui, ó. Mais 12, que ela trabalha com 12 volts também, né? De 9 a 12 volts. Só daqui o pinozinho vermelho e preto. Nós vamos alimentar. Estou trabalhando com ela ligada aqui, ó, mas sempre vamos desligar para evitar de dar um curto e queimar o sistema, né? Nós vamos alimentar ela aqui, ó, nessa perninha do capacitor. Positivo. Positivo aqui. Negativo. Pronto. Aqui já vai estar alimentado. O que a gente faz aqui? O alto-falante não é colocado aqui. Eu vou tirar esse conector aqui, ó. Tiramos e vem pra cá. Você escolhe o canal que vai usar, tanto faz, né? L ou R, vai usar só um mesmo. Vem aqui a posição, mais aqui é o azul. Faz isso. Conector aqui. Pronto. Eu coloquei isso nesse lado de cá. A entrada de sinal dele é aqui, ó. Vamos colocar aqui, estranhar. Vamos colocar um fiozinho que aqui é que vai pegar o sinal da placa. Deixa que vai ligado agora. Vamos alimentar aqui, ó. Pronto, alimentou. Vocês estão ouvindo aí, ó, o áudio. Agora vou colocar um pendrive para tocar aqui. E aqui, onde é que mudando aqui? Pronto, USB. Já começou a tocar ali, ó. Já está no volume máximo aqui. Para achar o sinal é muito simples, ó. Você segura aqui, ó. Entrada de sinal, a gente procura assim, ó. Qualquer parte de contato, porque eu não gosto de colocar direto, porque o que é que acontece? Se a gente colocar esse sinal de áudio aqui
numa parte que seja alimentada, pode queimar a saída. Muito simples. Segura aqui, ó. Pronto. Aqui nesse pezinho aqui, ó. Vocês estão ouvindo com ruído ainda? Tirei. Só soldar aqui, ó. Esse pinozinho aqui, ó. Eita, bati aqui e desligou. Vou tirar esse conector do fiozinho aqui. Por isso que não é bom trabalhar com ele ligado, né? Vamos lá, tá tocando. Aqui, ó, nesse pezinho. O pessoal tá rindo de pegar, vamos ver. Baixando normal, aumentando. Orei, pedi, calei porque faltou o que falar. Agora o que vocês querem saber, né? No começo do vídeo eu perguntei se valia a pena. Paguei num somzinho desse aqui, nos dois foi R$50, ou seja, 25 cada um. Aparentemente o outro é o mesmo defeito, certo? Uma plaquinha dessa aqui, ó, no mercado custa na faixa de R$20, R$25. Um som desse aqui, se for para você vender, ele prontinho aqui você consegue pegar 120, 130, tranquilo. Você vai gastar o todo, você com a sua mão de obra, vai gastar 50. Vale muito a pena. Essa é a minha opinião. Vocês acharem aí também, ó, deixa o comentário de vocês. E mais pra frente eu vou trazer o vídeo com outros modelos também, né? E agora tem uns mais modernos aí, principalmente da Pulse, né? O modelo novo aí da Multilaser. Que é muito bom também, viu? Mas nós vamos mostrar aqui pra vocês se vale a pena ou não. Esse aqui, ó, esse modelo ainda se encontra. Já é um pouquinho antigo, da Philco. Mas ainda tem algumas lojas que tem. Então, gente, muito obrigado você que ficou até aqui conosco. Curtiu aí um pouquinho, ficou na medida, som limpo. Muitas das vezes fica até melhor do que o som original. Então, pessoal, se você gostou, deixa o like aí. Se inscreve no nosso canal se ainda não for inscrito. Deixa lá sugestões, o que é que vocês querem ver aqui. Se tem algum defeito em algum aparelho que vocês pegaram de cliente que ainda não sabe e acha que eu consigo encontrar o defeito, deixa lá que eu também faço vídeo para vocês também, ensinando o que eu souber, né? Sim, pessoal, esqueci também de falar da questão da bateria, né? Que ele vem sem bateria também, alguns vêm com bateria. Quando vem sem a bateria já fica um pouco mais complicado, né? Se for pensando em repassar para um cliente. Porque a bateria é uma parte que pesa bastante, né? A bateria em média, uma bateria boa para um som desse aqui é na faixa de R$50. Aí já empata, né? Se for para uso, vale a pena. Se for para revender, já fica um pouco mais complicado. Mas tem casos que ele vem com a bateria tá boa, então, entendeu? Fica essa dica aí. E é isso que eu já falei. Se vocês quiserem ver outros modelos também, manda aí o modelo, que se eu achar loja de avaria, trago aqui para mostrar também se vale a pena ou não tá adquirindo. Obrigado a todos, valeu, até a próxima.